Não. São muitos. E estão perto da gente. Onde? Ali, olha. O quê? Estão à nossa volta. Morfarem, tubo! Fiquem de olho nas pegadas. Estamos cercados. Tá legal. Já chega, apareço. Mas o que era? Então era você? Hã? Quem é? Você apareceu bem na hora. Eu devo agradecer. Você tá legal? Agora eu estou. Olha, espera um pouquinho. Você nem disse o seu nome. Obrigada. Por tudo. Cassie! Quem era ele? Eu queria saber. Eu ainda estou fazendo leitura de energia. Eles ainda estão aqui. Mas onde? Vejam, reflexo na água. É a Alameda dos Anjos. Não sumiu. E lá vão os piranha-trons. Vamos lá!